Ain't no telling what I'm finna be on. Hey, hey, I'm beyond all that fuck shit. Hey. You like to be my sunshine. Nigga, touch my game. We gon' turn this shit to Columbine. Ice on my neck, cost me 10 times 3. $30,000 for a nigga to get free. I just hit a deal. Fala, pessoal, pra quem não me conhece, eu sou Calvelo, André Calvelo, mais conhecido. Amanhã estarei viajando para o campeonato e eu queria mostrar algumas coisas pra vocês do que eu utilizo, do que eu levo para o campeonato de natação. E tá minha caixinha, meu fone, minhas garrafas, bota alguns suplementos aí. Indico Marcelo Nutrition em Santos e envia pro Brasil todo. Aí tem meus óculos, touca, minha touca, touca do meu editor Gabriel Cruz, pesada. Que tem os trajes, né? Traje não pode faltar, é um shorts pra quem não sabe, quem tem nada. E minha mala. E tô fazendo aquela ediçãozinha do vídeo já. E pra quem não me conhece, eu curto boné pra caramba. Pra quem quiser me dar um, né? Fica à disposição de vocês. Então é isso aí, eu vou falar um pouco sobre o campeonato. É em Brasília, viajo amanhã. E eu vou começar com vlogs falando sobre minha vida, meu treino. E estarei no aeroporto, próximo vídeo já, gravando pra vocês. E vocês devem estar se perguntando esses tempos aqui, né? Esse tempo aqui é o tempo que eu e meu técnico planejamos pra esse ano. Tô mandando pra vocês, eu tô ligado que vai ter gente que vai comentar e falar esses tempos são fortes, não sei o que, mas se treinar você consegue, tá ligado? E se em Brasília, o nome do campeonato é Jogos Escolares da Juventude. Tô com uma equipe legal, o editor aí, Gabriel Cruz e Moisés Tenfin, tá fazendo um trabalho bonito. Aí, não repara meu cabelo não, hein, molecada. Tá zoado, tô cansado, 2 treinos hoje. E vamos aí, velho, vamos aí que... Esse campeonato vai ser legal, né? Um nível bem alto, vai ter uns parceiros lá nadando também. E pra quem vai pro Paulista, boa competição aí, meus amigos de treino, meus companheiros. E é isso aí. Gente, dá aquele like, se inscreva no canal que vai ter vídeo muito legal. Mas muito da hora mesmo. Então, é isso aí, mano. Vida de nadador é assim, é treino, é competição. A gente ama competir, quem não gosta, né? Gente, vai pra cima, só não dá pra levar o Play, né? Seria da hora levar o PlayStation, né, mano? Mas não pode. Quer dizer, não pode, pode, né? Só não tenho medo de quebrar ele, né? Só tem um. E é isso aí, mano. E levar os tênis, os pisantes da hora. Vou ficar por aqui e Cruz faz aquela ediçãozinha lá, com aquelas batidas lá de nigga. Gucci gang, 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 Gucci gang. Sprint their racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh.